O mas quê? Eu vou perguntar, eu posso dar um traguinho? Não. Eu tô... Ai, quando estiver acabando. Olha aqui, olha. Pelo amor de Deus. Ih, tá fechado o trem. Ave tá, Maria. Então deixa. Então vem. Fechado. Mas hoje... Ah, hoje eu deixei, chefe. Hoje eu deixei. E Fiuk pediu o Thiago no ao vivo para fumar um cigarro. Não sei se é nervosismo, mas mesmo no ao vivo, aí o Thiago tava passando o intervalo, o Thiago vai lá, rapidinho. Aí quando ele deu de cara tudo fechado, aí o Thiago perguntou para o Boninho falou que não, pelo amor de Deus, deu uma bronca lá no Fiuk, nem no ao vivo, que ia voltar já rapidinho, porque os intervalos estão sendo rápido. Mas mesmo assim, que garfia do Fiuk. Não sei por que ele pediu pra fumar, deve estar nervoso. Fiquem ligadinhos que já já tem mais bastidores e ao vivo aqui pra vocês da final da BBB. A gente já soltou vários vídeos legais também, se você quiser conferir no intervalo do BBB, corre aqui e já deixa aquele super like. Já já tem mais novidades, mais vídeos pra vocês.